Oi, minha gente, tudo bem? Estamos aqui no Projeto Semente do Cosmo e hoje nós vamos falar sobre essas vibrações. Olha, o planeta está passando por uma fase muito delicada, não é verdade? Para todos que escolheram estar aqui nesse momento, tudo que estava escondido agora vai vir para fora de uma forma visível. As pessoas não estão mais conseguindo reprimir seus sentimentos, estão tendo mais dificuldade de controlar as suas emoções. Outros não estão sabendo lidar com as energias e mudanças de frequência que o planeta está passando e estão deixando o veículo físico através, muitas vezes, do suicídio, porque ignoram que o espírito é imortal e que não tem como fugir de si mesmo. Então, é um momento muito delicado. E nós precisamos vibrar por nós e pelo planeta e pelos irmãos que se encontram perdidos, porque processos de limpeza ainda ocorrerão. E a ajuda a esses irmãos se fará cada vez mais necessária. E você está convidado a participar, colaborando com o que você tem de melhor. Vou ficando por aqui. A gente agradece aos amigos do Cosmo e a você por essa oportunidade. Tchau, minha gente.